Olá, olá, olá. Olha aí, pessoal, acabou de encostar aqui na Martins, ó. Fusca 1971. Esse tá impecável também. Galerinha, o carro tá apenas 777 mil km. Originalzão. Iremos aprontar aqui, ó. Vamos colocar um alarme pro cliente, positron, mais um corta combustível, tá certo? Olha a interna desse carro. Olha que bacana, galera. Olha esse volante. Aqui, ó. Vamos colocar o som original. Mandamos fazer, colocar a Bluetooth nele, tá certo? Olha isso. Fazer um tampão aqui pra ele também, ó. Tampar esse buraco aí. E olha só, motorzinho original 1500. Olha isso, galera. Muito top, né? Aqui tá o som original, já deixei aqui, ó. Aqui tá o somzinho original. Mandamos puxar um Bluetooth nele, que aqui é só AM, né? AM, FM. Beleza? Então aqui vamos colocar o somzinho original, fazer aqui um servicinho bacana. Trocar esse alto-falante também, que é original, tá certo? Então é isso aí, galerinha. Logo mais no detalhe eu mostro pra vocês ele finalizadinho aí, conforme nosso cliente pediu, tá certo? Então mãos à obra, se temos serviço aqui. Vamos que vamos. Fala, pessoal, então tá aí finalizado esse lindíssimo Fusca aqui, 1971. Olha que lindo, cara. Muito top, né? Olha a lataria desse carro, impecável. Aqui colocamos o alarme positron, modelo Exact. Aqui, ó, já tá acionado. Se eu abrir a porta, quebrar vidro, ele vai disparar. Aqui, ó, vou abrir a porta pra vocês verem. Já disparou o alarme. Olha que show. É uma segurança a mais, né? Aqui, como eu tinha dito também, colocamos alto-falante aqui, original. Trocamos, colocamos o som também original, olha que bacana. Porém, esse som a gente fez um Bluetooth nele. Instalamos o Bluetooth. Aqui, ó. Vou ligar para vocês verem. 49. O celular já está conectado. Aqui eu vou dar um play. Sonzinho. Tá rolando no Spotify. Beleza? E também fizemos o bloqueio, né? O cliente pediu um bloqueio, um botãozinho. Corta ignição. E fizemos aqui pra ele também. Porque é um carro antigo desse, o pessoal fica doido, né? Então aqui, ó, eu vou apertar o botão que tá escondidinho. Vai acender uma luzinha aqui dentro. Olha lá, acendeu a luzinha, tá vendo? Acendeu a luz, eu abri a porta, ele vai acionar. Então ele acionou. Por quê? Reconheceu que abriu a porta. Depois de 2 minutos, 3 minutos, o carro vai morrer. Não vai pegar mais, galera. Tá certo? Então é isso aí. Quem gostou já sabe. Deixa aquele like, compartilha o vídeo aí. Deixa aquele comentário nessa joia aqui. Aqui é uma joia, uma relíquia, gente. Tudo originalzinho, motor, lataria, bancos. Vou abrir aqui pra vocês verem. Olha o motor original, 1500. Beleza, galerinha? Então é isso aí. Quem gostou já sabe. Compartilha esse vídeo aí. Manda pros amantes de Fusca. E é isso. Tamo junto e valeu. Martins Acessórios Prêmio não para.